hospital, um lugar que a gente só vem na última opção. Que gosta de hospital, não. Só vem porque precisa ficar bom de algumas coisas. Nem sempre a gente vive bem de saúde. Quando aparecem os problemas, a gente vem buscar ajuda no homem da terra, mas a principal que devemos buscar é a proteção divina, porque Jesus é o único que salva e cura de verdade, não só o corpo físico, mas também o espírito. Estou passando por esse momento hoje, mas Deus vai restaurar minha saúde para que eu volte cada vez mais forte, porque quem está com Deus não cai. E se cair, cai nos braços do Senhor Jesus. Estou me recuperando logo, logo. Vou estar bem de saúde. Em nome do Senhor Jesus.